motivação e boa disposição é o que vê quem assiste aos treinos da Seleção Nacional. Em tempos de renovação, o grupo, apesar de jovem, quer muito aproveitar esta oportunidade. Transpiram vontade, ambição e boa disposição. Treinos intensos, exigentes e com a equipa técnica em constante comunicação com os jogadores. Ora dando indicações, ora motivando-os. O ambiente é bom e recomenda-se. A Seleção Nacional viajou hoje para a Bélgica, onde participa num estágio com a sua congénere belga. No país do Benelux, os portugueses vão jogar 3 vezes com os belgas. Amanhã, dia 19, às 19 horas locais, dia 20, domingo, às 18 horas locais e dia 21 de maio, às 20 horas locais. O selecionador nacional Flávio Gulinelli vê este estágio como matar a única coisa que lhe falta, ver os jogadores em ação antes da estreia na Liga Mundial. Os jogadores trabalharam muito, no final ainda muito bem. O jogo está sentindo a pressão dos mais novos, então cada momento o treino vai ficar com muitos zeros, mas eu acho que já a compreensão dos jogadores já fica muito boa. Estamos saindo agora para a Bélgica, para a Alemanha, com muita confiança. Eu acho que lá o trabalho vai dar certo. O objetivo é fazer o nosso melhor, qualquer jogo. Já os jogadores têm muito bem claro na cabeça que é uma oportunidade grande, importante para fazer experiência, para ficar no grupo também na segunda parte do verão, quando vai ser os torneios de apuramento para o Campeonato da Europa. Então eu acho que os jogadores já são que é um período muito importante, uma oportunidade grande que ninguém deles quer faltar. O ambiente eu acho que é agradável, que estamos trabalhando também, às vezes, muito pesado, mas também com alegria. Eu acho que também os momentos lá no hotel, fora do treino, eu acho que é um grupo que fica bem unido. Mas claramente o grupo tem que ser avaliado, o grupo e a equipe tem que ser avaliada no jogo. É na quadra, nos momentos difíceis, que o grupo tem que ser avaliado. Na véspera da partida da Seleção Nacional, no final de mais um dia de treino intenso, Flávio Gulinelli revelou aos jogadores lusos os 12 escolhidos pela equipa técnica para integrar a comitiva lusa. Para os que ficam, deixou um conselho. Foi bom trabalho. Quem fica aqui agora, as semanas que vêm, que trabalha pesado para levar o Brasil nas mãos dos outros. Não, é melhor escolher que não. É um pouquinho mais complicado agora, porque o trabalho foi pouco. E é um motivo, por exemplo, que da decisão de levar Ivo e João, porque o Felipe Pinto foi muito pouco tempo de trabalho para a recepção, então preciso de proteger um pouquinho ele. O Rui Moreira fica no grupo, porque o Miguel ainda precisa de trabalho físico. A decisão de deixar o Marcelo Gil aqui trabalhando, porque ainda não fica recuperado da entorse que subiu lá no jogo da final. No dia 23 de maio, a nossa seleção voa direto da Bélgica para Frankfurt, na Alemanha, cidade que acolhe o primeiro torneio da fase intercontinental da Liga Mundial 2012, entre os dias 25 e 27 de maio.